sobre a melhor matéria que temos o povo invejoso e é isso, e vamos conversar sobre o nosso direito civil professora, você acordou que horas agora? professora, você não passou nenhuma maquiagem? não, professora, você não arrumou o cabelo? também não cadê que estamos aqui madrugando com o direito civil? e deixa eu te falar Vamos começar, né? <laughs> Roberta vai revisar direito empresarial. Sangue de Cristo tem poder. Ah, tem menor possibilidade. Neiva do céu. Oi, gente. Bom dia. Marcela MD Digital segue. Um beijo, Lucas. Agora vem a melhor. E é sobre. O Eduardo ficou aí todo! Bruno Eduardo, todo! de é melhor que você viu. coi, coitado. Nota dó. Brunão, um beijo pra você, meu amigo. Mas essa sua matéria não tem a menor condição. Eu tava tentando assistir ali e eu tava assim, gente. Socorro! Deus socorro, Deus. vamos lembrar umas coisas aqui importantes, Camilo bom dia, Suerda Cortez bom dia, vida de advogado e concurseira, amiga não tá fácil pra tu não, hein? advogado e concurseira não tá fácil não Marília, Marcela Fernandinha bom dia, prof olha isso gente legal tem gato, ah, sou muito legal Hum. Então pronto, a gente vai conversar aqui sobre alguns pontos importantes do seu edital. Na verdade, você já vem de um esquema de fazer questão de não sei o que não sei o que lá, de papipi, de treinamento intensivo, de não sei o que, não sei que lá, aquele bando de coisas. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai aproveitar o nosso tempo para recordar alguns pontos do seu edital e principalmente dar uma olhadinha bem aqui no nosso código civil. Porque a banca de vocês, ela tem uma postura de cobrar a letra da lei, ela mudou um pouco, tá? Ela mudou um pouco, claro, ela vem cobrando outras coisas também, jurisprudência, vem cobrando questões contextualizadas. Então a gente tá ali, é, tem que ter uma afinidade com essa parte também. Mas a gente vai conversar hoje temas de recordação. O momento não é assim de, meu Deus, explica esse tema completo. Não, o momento é pra gente ter. Um exercício de recordação, porque de repente a gente acaba falando aqui alguma coisa hoje que pode cair na sua prova amanhã. E se Deus quiser, a gente vai acertar alguma questão ou algumas questões, se Deus quiser ainda mais, tá bom? Então vamos aqui no nosso material. E eu quero começar tratando com vocês um tema, categoria zezésimo, que é cobrado pela banca de vocês. Tá? um tema que é cobrado pela banca de vocês e esse tema ele tem a ver com essa primeira partezinha do edital de vocês que é a questão da lei de introdução às normas do direito brasileiro só para a gente recordar uma coisa que importante quando vou fazer um esboço geral falando de vários temas tá preste atenção Roberto eu preciso anotar não, você não precisa anotar porque depois que eu terminar isso aqui, eu vou mandar esse material para vocês. Então a gente vai confeccionar o material juntos. Eu quero só que você preste atenção, fique num lugar tranquilo, silencioso, fica olhando para o desenho, vai captando as informações que eu vou te passar. A gente vai fazer um desenho bem grande aqui com várias informações da primeira parte do seu edital, tá? Certamente vem alguma questão aí sobre isso. Então olha só. Quando a gente fala da nossa lei nova, e aqui eu estou falando de lei de introdução às normas do direito brasileiro, a nossa LINDB, o nosso decreto 4657, a gente tem que lembrar que a lei nova ela nasce, ela vive e ela morre. Estou aqui falando de leis em geral, tá? Não é exclusivamente direito civil. Quando a lei nasce, a lei vive e a lei morre. A lei, ela tem um ciclo vital, tá? A lei tem um ciclo vital, ok? Aí, perceba o seguinte: perceba o seguinte. Quando a gente tem aqui é, essa parte. A gente vai observar e diga para mim aí se você está acompanhando. O pessoal já está falando aí que não cai para a administração. Quando você tem essa, essa parte aqui, a lei nova passa por um processo de criação. Lembra? A lei nova passa por momento de iniciativa. Depois da iniciativa, a gente tem a deliberação parlamentar. Depois da deliberação parlamentar a gente tem a deliberação executiva. Depois da deliberação executiva vem o que interessa para gente a promulgação promulgação e a publicação tá promulgação e a publicação são os dois momentos que importam para gente aqui. E aí, o que, que vai acontecer? A gente tem a promulgação e a banca pode te perguntar assim. A lei passa a existir a partir de quando? O ato de promulgar é o ato que confere existência da lei no ordenamento jurídico. Então, a lei passa a existir a partir a partir da promulgação, ok? Roberta, e a questão aqui da publicação, a publicação ela vem num sentido não de dar a existência, mas no sentido de uma condição de eficácia. Fechou? Então cuidado, se cai na sua prova, promulgação é o momento em que a lei passa a existir no ordenamento jurídico, o momento no qual você tem a inovação legislativa. Agora, publicação é condição de eficácia. Por quê? Porque pensa comigo: quando a lei começa a viver efetivamente, enquanto ela está no nascimento, ali ou nesse processo de nascimento, a lei ela está em um estado de latência, tá? Porque ela vive por um fenômeno chamado vigência. Quando a lei tem vigência, presta atenção agora, quando a lei tem vigência, ela tem duas regras importantes. Ela tem obrigatoriedade, obrigatoriedade, ela passa a ser de observância obrigatória. Observância obrigatória para todos os legislados e ela tem continuidade, tá? Ela tem obrigatoriedade e ela tem continuidade. Então, ela é de observância obrigatória, ou seja, você não pode, salvo algumas exceções, alegar desconhecimento da lei e ela tem continuidade. O que, que é a continuidade? É a vigência contínua até que outra lei a modifique ou revogue. Então, basicamente, a lei começa aqui a ter a sua vigência e ela vai ter a sua vigência até que outra lei. Até que outra lei aqui, neste momento, tá vendo? Modifique ou revogue. Professora, como que é o nome do ato de morte dessa lei. A lei morre por um fenômeno chamado revogação, tá? A lei morre por um fenômeno chamado revogação. E no Brasil, somente lei revoga lei. Professora, costume negativo revoga lei? Não. Não. Costume negativo não revoga lei. Costume negativo não revoga lei. O ato de um costume negativo revogar uma lei é chamado de desuetudo. O desuetudo não é admitido no Brasil. O costume negativo não revoga lei. Só para você recordar também, nós temos. Quatro modalidades de revogação. Nós podemos mencionar a revogação total, também chamada de abrogação. A lei nova revoga integralmente a lei anterior. Nós temos a revogação parcial, também chamada de derrogação. Nós temos a revogação expressa quando a lei nova expressamente fala, né, que está revogando a lei anterior, e nós temos a revogação tácita quando a lei nova, presta atenção aqui, quando a lei nova, a lei nova é incompatível com a lei anterior, ou regula integralmente a matéria da lei anterior. Então, eu tenho a revogação tácita quando a lei nova revoga a lei anterior por ser incompatível com a lei anterior ou regular integralmente a matéria da lei anterior. Tudo bem? Top, top, perfeito. Então, vamos lá. Aqui a gente tem essas situações, tá? Quando a gente fala nesse período inicial aqui, e isso aqui a banca de vocês adora cobrar, é porque existe um lapso temporal entre o momento de publicação e o momento de início da vigência. Qual é o nome que a gente dá para esse momento aqui, gente? Quem é que lembra? Período de vacácio legis. É um período de vacância que você tem para conhecer, conhecer a lei. Por quê? Por que você tem que conhecer a lei? Justamente porque ela passa a ser obrigatória. Então eu preciso conhecer a lei, eu vou conhecer no período de vacácio legis. A situação aqui é que, via de regra, esse prazo está na própria lei nova, via de regra, esse prazo está na lei nova, então a lei nova chega e fala, o período de vacácio legis dessa, dessa, desse ato normativo é de um ano, 45 dias, 60 dias, pipipi, pó, pó, pó. como que vai ser isso? Na verdade, quanto maior a complexidade da lei, quanto mais complexa a lei, Maior é o prazo de vacácio legis. O Código Civil, por exemplo, teve o período de vacácio legis ali de um ano. Então, quanto mais, quanto mais complexa a lei, maior é o prazo de vacácio. Mas se a lei nova permanecer silente em relação ao prazo de vacácio, você vai aplicar a regra da LINDB. A regra da LINDIB são 45 dias, tá? Então não esqueça: se a lei nova não traz prazo de vacaço leges, você vai aplicar a regrinha da Lindbe E a regrinha da Lindbe é muito clara, Arnaldo: 45 dias. Se a lei for produzir efeito no estrangeiro, se a lei produzir efeito no estrangeiro, questão, por exemplo, sobre embaixada, consulado, alguma coisa, você tem que lembrar que para esses casos, a regra é a vigência depois de um período de vacácio legis de três meses, tá? Três meses, ok? Agora, Roberta, como que eu conto esse período de vacácio legis? Vamos recordar, porque recordar é viver. Como que eu conto o período de vacácio legis? O período de vacácio legis é contado incluindo o dia da publicação, ou seja, o dia da publicação é o dia número um, a contagem é contínua. Eu conto, então, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, feriado e tudo mais. E a lei passa a ter vigência no dia seguinte ao último dia. Eu não falei dia útil. Eu não falei dia útil. Então é dia seguinte ao último dia, ok? Fechou? Então vamos lá. Roberta, é, eu vi uma questão uma vez da banca dizendo assim: durante o período de vacácio legis da lei nova, olha a lei nova aqui. Durante o período de vacácio legis. Aliás, vou botar a lei nova aqui, não. Durante o período, a lei nova está assim, né? Está em estado de latência. Aí ela vem aqui para ser aplicada daqui para frente. Durante o período de vacácio legis, você concorda comigo que você vai aplicar a lei revogada? Sim. Então, imagina, por exemplo, o Código Civil de 1916, que foi o nosso código revogado. O Código Civil de 2002 estava em período de vacácio legis de 2002 até 2003. Durante esse período de vacácio leges a gente aplica a lei revogada, certo? Certo. Então, é isso. A gente aplica a lei revogada, tá? A período de vacácio leges a lei nova, ela está dormindo. Ela só vai acordar quando iniciar a vigência. E a lei nova, ela vai ter aplicabilidade... A Lei Nova terá aplicabilidade da sua vigência de forma imediata, imediata e geral. A lei nova chega chegando para ter é, como é que fala? Vigência imediata e geral aos casos pendentes e aos casos futuros. Então a lei nova chega chegando sem restrição, ela vai ter a aplicabilidade imediata e geral. Aqui eu peço sua atenção para um ponto importante do seu edital, que é a parte de pessoa natural. Você sabe que pessoa natural é um tema muito cobrado nas provas da banca de vocês e é um tema muito importante é a base do direito civil. E nós temos no direito civil o sistema de incapacidade. Incapacidade. Nós temos dois tipos de incapacidade. A incapacidade do artigo 3, dos absolutamente incapazes, e a incapacidade do artigo 4, dos relativamente incapazes. Perceba que o, o, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, lá no ano de 2015. Trouxe uma importantíssima alteração. Ele alterou o rol dos incapazes. Por quê? Porque o Estatuto da Pessoa com Deficiência chegou falando assim: Brasil, a pessoa com deficiência é capaz. A pessoa com deficiência é capaz. Então, ponto final: se a pessoa com deficiência é capaz, não existe mais incapacidade em decorrência da deficiência. E você tem que levar isso para sua prova. Isso é tema abordado. Quando o estatuto chegou, ele mudou o rol do artigo 3 e o rol do artigo 4. Hoje, o único, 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 absolutamente incapaz é quem? O menor de 16 anos. O único absolutamente incapaz é o menor de 16 anos. Só. Mas os relativamente, vamos recordar? Quem são os relativamente? São os de 16 a 18 anos, os ébrios habituais, que são os alcoolistas, os viciados em tóxicos, que são os toxicômanos, aqueles que por causa transitória ou permanente não manifestam vontade, e os pródigos, que são verdadeiramente os gastadores compulsivos. Então, assim, eu quero que você perceba que. O rol mudou. A vigência do Estatuto da Pessoa com Deficiência começou em janeiro de 2016, e a FGV, a FGV, a FCC elaborou uma questão exatamente nesse sentido, falando exatamente do Estatuto da Pessoa com Deficiência dentro de uma questão de LINDB. Falando, imagina que a lei X tenha Dito que pessoa com deficiência é capaz. Essa lei foi promulgada na data tal, passou a existir, teve o um período de vacacio legis de 180 dias, passando a ter sua vigência, sei lá, suponha no dia 10 de janeiro. Pode-se afirmar que aí vinha lá as possibilidades. A lei nova tem aplicabilidade imediata e geral. Atingindo as pessoas com deficiência hoje. Exatamente. Então, quando o estatuto entrou em cena, as pessoas com deficiência dormiram incapazes, porque era a previsão da lei anterior, e acordaram completamente capazes. Dormiram incapazes e acordaram capazes. E é sobre, tá bom? Então, muita cautela nesse ponto. Caindo isso aqui, a lei nova tem aplicabilidade imediata e geral aos casos pendentes e aos casos futuros, ok? Vamos lá no material. Beleza. Detalhe importante é por conta disso que a gente fala da irretroatividade da norma tá? Irretroatividade da norma, que, inclusive, é uma garantia constitucional, não podemos negar. A lei, ela é pro futuro ela não volta e ela não volta principalmente para atingir o ato jurídico perfeito, o direito adquirido e a coisa julgada, tá? O ato jurídico perfeito, o direito adquirido e a coisa julgada, são as nossas proteções, certo? Belezura? Cuidado também! Porque uma lei que ficou no passado, por exemplo, o Código Civil de 1916, ele pode continuar tendo aplicabilidade para o futuro. Isso aqui é chamado de ultratividade da norma ou pós-atividade da norma. Imagina que a, o Código Civil de 1916 regula. Uma temática e essa temática não tem previsão no novo código, e isso aconteceu mesmo com os com o um instituto chamado Enfiteuse, por exemplo. E aí, as enfiteuses que existiam, mesmo o Código Civil morrendo, não tendo mais vigência, elas continuariam sendo regidas pela lei do Código Civil de 1916. Então é uma, uma atividade para frente. A atividade para frente é chamada de ultraatividade ou pós-atividade. OK? Dá um print nessa tela se quiser e vamos seguir o bonde, tá? Outro tema que a banca de vocês ama cobrar é um tema relacionado a negócio jurídico. Quando você pensa aqui, ó, em, opa. Negócio jurídico, eu vou até pegar um negócio aqui para você, para ver se eu, se eu consigo abrir aqui. Quando a lei fala aqui de negócio jurídico, a gente está falando sempre de contratos e de testamentos, tá? Contratos e testamentos. Quando a gente fala que basicamente de negócio jurídico, eu quero só te contar que você precisa lembrar de um tema. Chamado Escada Ponteana. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo... Pegar um negócio aqui, gente. Vocês vão ver o que, que eu vou fazer. Vai ah, ficar chique isso aqui, hein? Que eu vou mostrar para vocês. Peraí. É, esse tema, ele é um tema muito caro pra gente. Ele é um tema muito cobrado, tá? E é um tema que a gente precisa ter o máximo de atenção. Toda vez que na sua prova cair negócio jurídico, você vai aplicar isso aqui que eu vou te mostrar. Cair o negócio jurídico, você vai lembrar. Vamos lá, dá uma olhada aqui, ó. Você vai lembrar isso aqui que a prof vai te ensinar agora, dá uma olhada. Olha só, já deixei pronto aqui para você. Quando a gente fala de negócio jurídico, a gente vai lembrar que nós estamos falando basicamente de contratos e testamentos são os exemplos de negócio jurídico só que a matéria pode ser cobrada isoladamente dentro da parte de fatos jurídicos tá então quando você fala de negócio jurídico você lembra da chamada escada ponteana que é a escada feita ali por um cara maravilhoso chamado Pontes de Miranda tá Pontes de Miranda desenvolveu a escada que tem três degraus. No Brasil, o degrau da existência, da validade e da eficácia. No degrau de existência, a gente analisa os elementos. No degrau de validade, a gente analisa os requisitos. E no degrau de eficácia, os efeitos. Tá? Veja que para existir, a gente analisa os elementos. Mas para analisar se o negócio é válido ou não, ele precisa pelo menos existir. Porque quando ele existe, ele vai ter um. Ele, eu não tenho como analisar se é válido ou não algo que não existe. Entende? Então, para verificar a validade, a gente vai ter aqui exatamente a situação de análise dos requisitos. Mas para conseguir verificar se é válido ou não, eu preciso de existência eu preciso de existência tudo bem bom no que tange a questão da eficácia a gente está falando aqui basicamente dos efeitos em relação aos efeitos é fica a critério de cada negócio jurídico exemplo uma doação um contrato de compra e venda cada um vai definir aí o seu efeito de alguma forma tá? Então, para analisar a validade, o negócio deve existir e para produzir efeitos, não precisa necessariamente ser válido. Por quê? Porque o negócio inválido, ele também pode produzir efeitos. Cuidado com isso, tá bom? Prof, o que, que eu preciso para que o negócio jurídico efetivamente exista? Print na tela, 3, 2, 1. O que, que eu preciso para que o negócio efetivamente exista? Olha lá. Eu preciso analisar vontade, agente, objeto e forma. Então eu preciso ter aqui a manifestação de vontade do agente. Eu preciso ter o objeto e eu preciso ter a forma. A forma é o meio pelo qual você exterioriza a vontade. Se liga porque via de regra, a forma ela é completamente livre. Via de regra, a forma é livre. Você pode exteriorizar a sua vontade simplesmente, por é, gesto por, pelo, até pelo silêncio, quando a lei permitir você pode entender né, o silêncio como sendo ali é, uma manifestação de vontade, Pode ser por escrito, escrito público, escrito particular, tá bom? Agora vamos lá. Imagina que o um menino, isso aqui foi uma questão CESP, mas é uma questão muito legal para a gente abordar aqui para você entender. Imagina que um menino de 10 anos de idade tenha ali efetivamente vendido, alienado a bicicleta dele para um rapaz de 18 anos. Eu sempre falo esse exemplo. A minha pergunta é, Menino de 10 anos vendeu a bicicleta para o rapaz de 18. Esse menino que fez isso, ele é menor. Ele é absolutamente incapaz. Confere? Beleza. Ele sendo absolutamente incapaz, esse negócio existe. O que, que você me diz? Esse negócio existe? E aí? Olha lá. Eu tenho vontade. O menino de 10 anos manifestou vontade, beleza. Eu tenho um agente. Uai, professor, mas ele tem 10 anos. Não interessa. Aqui a gente não analisa isso, a gente analisa os elementos de existência de forma fria e calculista. Teve agente, teve objeto, bicicleta, forma foi verbal, então o negócio existe. Agora, para saber se ele é válido, eu tenho que analisar o artigo 104 do Código Civil. O artigo 104 diz o seguinte. Olhe, a vontade é livre e de boa fé. O agente tem que ser capaz. Ah, professora, então esse caso da bicicleta o negócio é inválido, exatamente. O objeto tem que ser lícito, possível, determinado ou pelo menos ou pelo menos determinável. E a forma que via de regra é livre, quando a lei exigir uma forma eu tenho que respeitar. Professora, professora quando a gente tem aqui. É... Quando a gente tem aqui, a gente observa o seguinte. A gente observa. É... Que via de regra a forma é livre. Peraí que eu me perdi aqui. Via de regra a forma é livre, mas mas quando a lei exigir uma forma específica, eu tenho que cumprir. E um exemplo e um exemplo da lei exigindo uma forma específica é o artigo 108. Quando o negócio jurídico envolver direitos reais, a ah, professora não cai direitos reais na minha prova, não cai. Mas é só você lembrar que todo direito real gravita em torno da propriedade. Então, no final das contas, se você tiver um negócio jurídico envolvendo propriedade, propriedade em relação a, como é que fala? Bens imóveis. E o valor do bem imóvel ultrapassa 30 salários mínimos, você deve obrigatoriamente fazer por escritura pública sob pena de invalidade. Então aqui a gente observa que se o direito real está minto, se o negócio jurídico, vou botar aqui para eu olhar para vocês. Eu fingo que eu estou olhando e eu presto mais atenção. Então se o negócio jurídico é discutir um direito real, por exemplo, uma questão relacionada à propriedade, propriedade e de um imóvel. E essa propriedade ultrapassa o valor de 30 salários mínimos. Esse imóvel ultrapassa o valor de 30 salários mínimos, você deve fazer obrigatoriamente por escritura pública, tá? Agora, prof, quais são os casos, quais são os casos de violação dos requisitos de validade? Porque se você estiver violando os requisitos de existência, não dá nada na fila do pão. Porque o negócio jurídico, ele vai ser o quê? Inexistente. O problema é quando você viola o de validade, porque se você está analisando validade, obrigatoriamente você já passou pela existência. Então, o que, é que nós vamos ter aqui? Um negócio nulo ou anulável. E isso aqui cai bastante na sua prova, por isso eu vou te dar aqui um bizu categoria. Olha lá. Aliás, dá o print nessa tela, né? 3, 2, 1. Olha lá, já deixei pronto aqui para você também. O negócio jurídico nulo é aquele que ofende o interesse público. Olha aqui, ó. Ofende o interesse público. Ele não, nunca se torna válido pela vontade das partes. Não adianta nem dar xilique. Não vai ser válido pela vontade das partes. Também pode passar o tempo que for. Ele não se torna válido com o tempo. Passou 50 mil anos, ele continua sendo inválido. O juiz, em uma ação judicial na qual ele se depara com um negócio jurídico nulo, ele pode conhecer de ofício, tá? Ele pode conhecer de ofício. A ação pertinente para discutir esse tipo de situação é uma ação declaratória de nulidade, o nome é ação declaratória de nulidade, então, portanto. A sentença é declaratória. E tudo que tem natureza declaratória, via de regra, tem efeito tunc Quem pode promover essa ação? Qualquer interessado ou o próprio Ministério Público. Tá? Qualquer interessado ou o próprio Ministério Público. E porque o negócio jurídico nulo não se convalida com o tempo, ele é. Essa ação é imprescritível. Pegou o bonde? Top, né? Agora, quando você tem um caso de anulabilidade, professora, o que, que é esse caso de anulabilidade? São vícios mais leves, calma que eu já vou voltar nos vícios para vocês. Nós vamos ter o seguinte: ofensa a direito privado, a interesse privado, perdão, tá? Quer dizer, é mais leve que o nulo. Pode ser convalidado pelas partes, porque, afinal de contas, a parte que foi enganada ou a parte que se ferrou. Se ela quiser, ela pode é, aceitar tudo do jeito que está. Torna-se válido com o decurso do tempo, tá? O negócio jurídico aqui, ele é válido com o decurso do tempo. Por quê? Porque se ofende o interesse privado, pode ser convalidado com elas, pelas partes, ele não vai ser ad eternum aí inválido. O juiz não pode conhecer de ofício. Se ele se depara com uma demanda na qual há uma anulabilidade, ele não pode conhecer de ofício. A ação pertinente é uma ação anulatória, olha o nome diferente, tá? É uma ação anulatória. Se ofende o interesse privado, somente a parte pode promover essa ação. E se e se a gente tem uma sentença, essa sentença é para desfazer o negócio jurídico. Então é uma sentença. Constitutiva negativa e a sentença constitutiva negativa, ela é ex ex nunc. O prazo é decadencial de quatro anos, tá? Agora, prof, quais são os casos de nulo e anulável? Vamos lá. O negócio jurídico nulo, ele é aquele negócio celebrado por absolutamente incapaz. Quem é o único absolutamente incapaz? O menor de 16 anos. Quando o motivo de ambas as partes for um motivo ilícito. Quando houver violação da forma prescrita em lei. Quando preterir solenidade que a lei considere essencial. Quando o objeto for ilícito, impossível e indeterminado. Quando o objetivo for fraudar a lei. Quando a lei declarar nulo ou proibir a prática sem combinar outra sanção, que seria, no caso, a nulabilidade. E também o 167 que fala de simulação. Simulação é quando duas ou mais pessoas estão em conluio para enganar alguém ou fraudar a lei. Quando você fala de negócio jurídico simulado, as pessoas estão em conluio para enganar alguém ou para fraudar a lei. Simulação é caso de nulidade. É muito, muito grave. Então você vai aplicar as regras de características da nulidade, tá? Agora, quando a gente fala aqui de anulabilidade, eu tenho os negócios jurídicos celebrados pelos relativamente incapazes, mediante erro, dolo, coação, estado de perigo, lesão e fraude contra credores, tá? Veja aqui neste caso que os relativamente incapazes são os de 16 a 18 anos, os ébrios habituais, os é, viciados em tóxicos, aqueles que por causa transitória permanente não manifestam vontade, as pessoas que são pródigas. Cuidado! Pessoa com deficiência é capaz, pode casar, pode decidir sobre seus filhos, pode fazer o que for. Pessoa com deficiência é sim capaz, de boa, de boa, de boa na lagoa, tá? Agora, perceba com muito carinho também uma coisa. Se pela deficiência a pessoa não manifesta vontade, não é exatamente pela deficiência que ela vai ser incapaz, mas pelo fato de que ela não manifesta vontade, OK? Vai ser pelo fato de que ela não manifesta vontade. Beleza? Top. Então tá bom. Vamos lá. Cuidado com a questão desse prazo para ação anulatória. Esse prazo é um prazo realmente de quatro anos tá é um prazo realmente de quatro anos e aliás quando a gente fala de prazo decadencial prazo decadencial você observa que se a parte não reagir no momento do prazo dentro do prazo já era acabou você perde o próprio o próprio direito tá você perde o próprio direito de anular. E aí, prof, quem é que nós vamos ter aqui para observar em relação a esse prazo uma situação diferente? Veja, quais são os casos de anulabilidade? São esses. Negócio jurídico é, celebrado com relativamente incapaz, mediante dolo, erro, coação, estado de perigo, Lesão, fraude contra credores. Perfeito. Agora, professora, pelo amor de Deus, esse prazo começa a contar de quando? Para todos os casos, começa a contar da data da celebração do negócio jurídico, tá? Para todos os casos, começa a contar da celebração do negócio jurídico. Mas para o caso específico, e isso aqui cai, de relativamente incapaz. E de coação, nós vamos ter que o prazo começa a contar da data em que cessar a coação e a incapacidade absoluta ou relativa, tá bom? E aí vem o detalhe do coração. É óbvio que esse rol aqui do. Um, opa! Esse rol aqui do 171 não é um rol taxativo. A própria O próprio comando. Do 171 fala, além de outros casos expressamente previstos em lei. Aqui, eu quero que você observe que o prazo é de quatro anos, mas sempre será assim, Roberta? Não. Por quê? Porque quando a lei dispuser um caso de anulabilidade e não prescrever o prazo, você não vai considerar quatro anos, você vai considerar. Dois anos, tá? Você vai considerar dois, dois, dois anos, tá bom? Dois anos. Professora, então me mostra um caso que tá no meu edital e que pode cair me cobrando esse prazo de dois anos. Mostro. Vou abrir aqui. Já tá, tudo bem. Vamos aqui no nosso Código Civil. É esse artigo aqui, ó. O artigo 496. Esse artigo diz o seguinte: é anulável a venda de ascendente a descendente, salvo se os outros descendentes e o cônjuge do alienante expressamente houverem consentido. Quer dizer, o pai pode vender o bem para o filho? Pode. O pai pode vender o bem para o filho? Pode. Só que para essa alienação ser válida, a gente precisa obrigatoriamente, a gente precisa obrigatoriamente da anuência dos demais filhos e do cônjuge do alienante, sob pena de anulabilidade, uma invalidade relativa. Roberta, se não houver esse consentimento, dá uma olhada aqui. Dispensa-se o consentimento do cônjuge se o regime for da separação obrigatória. Tá vendo aqui que o artigo 496 não fala nada de prazo. Se ele não fala nada de prazo, o que, que a gente vai interpretar? Ora, se tiver que realmente anular isso aqui, se tiver que realmente anular isso aqui, a gente vai observar o quê? A gente vai observar o prazo de dois anos que a gente mencionou aqui. A gente vai observar o prazo de dois anos que a gente viu aqui, ok? Então, esse 496 é um artigo muito interessante, muito importante para a sua prova. De repente, ele pode estar tá ali no meio das cobranças, tá bom? Tudo bem? Cuidado também especial com a temática. Da responsabilidade civil. Eu quero mostrar para vocês aqui alguns artigos importantes de responsabilidade civil e um que recentemente foi cobrado aí, tá? É, dá uma olhada aqui, esse artigo ele é um artigo que eu não sei porque o povo tá apegado nele ultimamente, é o artigo 935. Não sei se é uma coincidência. Ou se o povo realmente está apegado no duro da goiaba aí no 935. Olha o soro Reage! Vamos lá. O 935 ele fala o seguinte: a responsabilidade civil independe da criminal, não se podendo questionar mais sobre a existência do fato ou sobre quem seja o seu autor, quando essas questões se acharem decididas no juízo criminal. Então, o que, que acontece aqui? Sobre o tema responsabilidade civil. Responsabilidade jurídica é um gênero que comporta espécies. Então, você tem responsabilidade civil, criminal, administrativa. No crime você manda prender, no administrativo você manda lá o, o agente embora, pune ele lá de todo jeito. Aqui no civil, a gente pune as pessoas que causam um dano para alguém no bolso. A gente não tem como mandar prender as pessoas aqui no cível, infelizmente, nem mandar matar, apesar da vontade de ser grande, a gente não tem como. Então, aqui no cível a gente pune as pessoas no bolso, pegando na parte mais sensível dela depois da liberdade, que são suas economias. Então, quando alguém pratica um ato causando um dano a uma pessoa, aqui no cível a punição será condenando essa pessoa ao pagamento da indenização. Indenização pelo dano, dica de ouro número um: não existe responsabilidade civil sem dano. Responsabilidade civil sem dano é um corpo sem cabeça, não serve para nada, ok? Não serve para nada. Aí o que que acontece? Nesse caso, algumas situações podem ocasionar. Obrigada, Lid. Um beijo. É, algumas pessoas podem praticar atos que causam ao mesmo tempo um viés criminal e um viés cível. Só que o que acontece no crime fica no crime, o que acontece no cível fica no cível. As coisas caminham independentemente. Só vamos ter um momento que pode acontecer ali o ponto de conexão: que momento é esse? Quando no crime ficar consignada já a ausência de materialidade e autoria. Ou seja, se lá no crime a questão é sobre quem seja o autor já se achar decidida, sobre a existência do fato já se acha decidido, então lá a gente não entra nesse aspecto mais aqui no Cível. Se lá já ficou comprovado. Porque, se lá a pessoa não foi o causador do dano, ou lá o fato não aconteceu e está tudo comprovado, não terá acontecido aqui e a pessoa processada aqui no Cível também não será responsabilizada. Tá bom? Um outro artigo que eu acho que pode vir com tudo também é o 928. Esse 928 ele fala da responsabilidade do incapaz. Só para você relembrar: quem são os incapazes? Vamos lá, nunca é demais. Quem são os incapazes? Nós vamos ter os absolutamente, que são os menores de, de de, 16 anos, e nós vamos ter os relativamente, que são aqueles que estão entre 16 e 18 anos, os ébrios habituais, os toxicômanos, aqueles que, por causa do transitório permanente, não manifestam vontade, e os pródigos. Quando a pessoa incapaz, e esse dispositivo está falando no contexto geral. Quando a pessoa é incapaz, o incapaz responde pelos prejuízos que causar, se as pessoas por ele responsáveis não tiverem obrigação de fazer ou não dispuserem de meios suficientes. Veja que o 928, ele consagra a responsabilidade do incapaz. Então, como sendo uma responsabilidade subsidiária. O que, que é a responsabilidade subsidiária? É aquela responsabilidade que você só chega na pessoa se não conseguir encontrar ninguém no meio do caminho. Então, se o incapaz causa um dano, por exemplo, a menina de 5 anos de idade, causa um dano e essa menina é, tem dinheiro para pagar porque ela já trabalha. E os pais não têm essa condição. Eu posso atingir a própria menor? Posso. Então a responsabilidade do incapaz é uma responsabilidade subsidiária. Agora, não esqueça que os representantes desses incapazes respondem objetivamente pelos atos praticados pelos seus filhos do tipo o pai e a mãe. Responde objetivamente pelos atos praticados pelo filho. Quando a gente fala que a é responsabilidade objetiva, é aquela responsabilidade independentemente de culpa. Independentemente de culpa. Então responde ob, ob, objetivamente. Tá bom? Independentemente de culpa. Belezura? Show de bola, top, top, né? Então tá, olha pra cá. O pai. Que paga a dívida do filho. O pai que indeniza a parte, o pai que indeniza a parte por conta do dano causado pelo filho. Nesse caso, o pai pode pedir de volta o que ele pagou? O que, que você me diz? O pai pode pedir de volta o que pagou? Não, porque o, o pai. E a mãe respondem objetivamente pelos danos causados pelos seus filhos, claro. Dizer que a responsabilidade objetiva é independentemente de culpa. E no Brasil, aqui a regra no direito civil é a responsabilidade subjetiva, tá? A regra é subjetiva, a objetiva vai acontecer quando a lei dispuser nesse sentido ou quando a atividade desenvolvida for uma atividade de risco. É o parágrafo único do 927. Fora essas possibilidades, não. Fora essas possibilidades, a responsabilidade é o que, pessoal, é subjetiva, tá? Então, os pais respondem objetivamente. Aí, os pais pagam os danos causados pelos filhos, mas não podem cobrar de volta o que pagaram. Do tipo, você fez, você arque com as consequências. Não esqueça também que não corre prescrição entre ascendente e descendente. Durante o poder familiar, o que, que é o poder familiar? É o poder que os pais possuem sobre os filhos menores. Esse poder familiar chega ao fim quando os filhos é, são emancipados, quando os filhos chegam na maioridade, quando os pais perdem o poder familiar, quando morrem. Então, imagina numa situação de menores, ainda menor de 18 anos. Os pais exercem o um poder familiar sobre os filhos. Aí esse poder familiar confere aos pais o direito de administrar de tudo. Não corre prazo prescricional entre ascendente e descendente durante o poder familiar. Então, prazo prescricional é aquele prazo que você utiliza para cobrar. É o prazo que o credor tem para cobrar uma dívida do devedor, OK? Sempre que você pensar em prazo prescricional, você vai pensar em credor cobrando devedor. É sempre essa. Credor cobrando devedor. E detalhe do, do coração, viu? Todo prazo prescricional está previsto em lei, não pode ser alterado pelas partes, não pode. E a parte que se dá bem com a prescrição é sempre o devedor que fica lá, prescreve, prescreve, prescreve. Cuidado! Se o credor é pai, mãe ou filho. Se for uma relação de ascendente e descendente, você não tem a ocorrência de prazo prescricional, ok? Cuidado! Aliás, como uma última dica que eu tenho percebido que tem sido cobrado aí, é, nessas provas mais recentes, os prazos prescricionais do artigo 205 e 206. Prazo prescricional só pode ser de 1, 2, 3, 4, 5 ou 10 anos. Casos específicos do artigo 206, de 1, 2, 3, 4, 5 anos, está tudo lá no rol. Mas também temos o prazo geral de 10 anos, que será aplicado para tudo que não esteja previsto no rol do 206. Responsabilidade civil extracontratual, essa de simples fato de viver a vida, ah, bater o carro, agredir uma pessoa, sem que haja contrato entre os envolvidos. O prazo é de 3 anos. Agora, quando a gente fala de responsabilidade civil contratual, prazo é de 10 anos, tá bom? E eu vou ficando por aqui, caso que vocês ainda têm outras inúmeras matérias aí. E é isso. Beijo para você, fique com Deus. Eu quero muito que você alcance o seu propósito. Eu quero muito que você é, viva a oportunidade de realização dos seus sonhos. E se isso for para trazer felicidade para a sua vida e edificação, eu desejo enormemente que dê tudo certo amanhã, que você acorde bem, que você acorde feliz, com a alma leve, o coração em paz, para que você possa seguir o caminho da sua prova e sentar-se a cadeira lá na sua prova e conseguir é, captar todas as informações e ainda que no chute acertar as corretas. Tá bom? Beijo para vocês. Fiquem com Deus até o nosso próximo encontro, se Deus quiser, aí e abençoar a todos nós. Beijo para vocês. Tchau.